Bem, gente, eu me encontro aqui no Vila Roberto. Isso aí. Uma das casas prediletas aí, aqui. No Rio de Janeiro? Uma das casas? Rio de Janeiro? Tem um X aqui de. De origem. Robert. Mas seu sobrenome, qual que é? Roberto. Roberto. É da família, né? Família, Roberto. Tudo italiano. Tudo italiano. De que região de Itália? Nós somos do sul da Itália. Região de Salerno. Cidade de Sassano. Vem cá, Daniel. Eu frequento o restaurante e hoje, hoje tem novidade, eu vim aqui escalado, em nome da Bardot, em nome de vocês, da clínica Bardot aqui no Belvedere. E eu quero saber o seguinte, eu gosto aqui, eu tenho meus pratos prediletos, mas agora tem um upgrade aí, né? Um upgrade que passa de você manter a forma. Eu queria que você falasse o que vai acontecer, depois nós vamos conversar com o pessoal do Bardot, que são nutricionistas e médicos, né? Mas que coisa de louco aqui, que agregou o cardápio daqui a partir de hoje? Então, Paulinho, hoje nós estamos inaugurando aqui, é o lançamento do cardápio Vila Roberto Bardot. É um cardápio de comida funcional, tá? É um projeto inovador, que a gente ainda não viu, em Belo Horizonte, principalmente. Ah, sim, os cardápios FITS. Funcional é o primeiro, tá? É um projeto ambicioso, tá? Nós fizemos uma parceria com a clínica Bardot, que também é vizinha nossa aqui no Belvedere, que com menos de um ano já se tornou referência em saúde e estética em Belo Horizonte. Tá. Então, nós tivemos todo o apoio técnico dos médicos, dos nutricionistas, nutrólogos, que inclusive assinam o nosso cardápio. Com toda a expertise clínica da Bardot e a expertise de gastronomia do Vila, tivemos essa ideia de lançar um cardápio funcional para aquela pessoa exigente, que está com dieta, que quer sair para comer bem e muitas vezes não consegue fazer isso por não ter opção em Belo Horizonte. Agora eles têm. Mesmo porque num tempo, num lugar espetacular, com uma decoração fantástica, né? O Belvedere também já é um atrativo. Já é um atrativo, e essa sim. Essa casa maravilhosa aqui. Isso mesmo. E também escutando... Para almoço e jantar o cardápio. Almoço e jantar. E também foi uma demanda, a gente sempre escutou, com o Vila Roberto completou recentemente 4 anos, e nós estamos sempre querendo inovar e escutando bastante o feedback dos nossos clientes. Então a gente vê que o público do Belvedere, principalmente, é um público que cuida muito da boa forma. É a nossa praia, né? Paulina Vaca, diga aqui, ó. 60 anos, escalada aqui diariamente. Então, você vê o pessoal praticando corrida, bicicleta. Então, a gente pensou, temos que atender esse público também na área de gastronomia. Mas uma comida saudável, uma comida... O principal objetivo dela é o envelhecimento saudável e os alimentos que ele vai estar comendo, né, nessa mistura dos pratos do cardápio, tem uma determinada função. Tá. Então, eu acho que o pessoal de Belo Horizonte vai gostar. Cerca de 6 pratos, mais ou menos, é isso no cardápio? No cardápio, se não me engano, são 7 pratos principais. Temos as bebidas, temos entradas, os pratos principais e as sobremesas, que eu acho que vai ser sensacional. Espetáculo. Um espetáculo. Melhor do que falar é degustar. Vai lá, vai lá. Você é funcional... Funciona a comida funcional ou não? Você está testando aí? O que você está achando aí dessa experiência? Funciona. Eu estou fazendo uma dieta um pouco restritiva, mas é legal porque a gente sai para jantar à noite num restaurante e nem sempre tem uma opção saudável, uma opção que se encaixe na nossa dieta, né? Então, eu estou achando super bacana. E hoje aqui, então... Hoje pode. Hoje pode. Hoje pode. Hoje pode funcional. Pode. O cardápio funcional pode. Pribia, que eu estou sabendo as origens dele, alemã, né? Alemão. Mas é alemão ou austríaco? Não é? É alemão com iugoslavo, na verdade. É orgânico? É orgânico. Mas vem cá, independente hoje aqui da nossa história aqui, que passa por essa parceria com o Bardot aqui, parabéns aí tudo. Mas é uma oportunidade também, você falando da Bardot, nós cobrimos a inauguração há quanto tempo atrás? Foi? Então, em julho, julho agora completa um ano, né? Um ano de muito sucesso, fizemos uma aposta que deu muito certo, realmente ali na área do Belvedere, nós apostávamos com o pessoal de corrida, o pessoal que cuida muito do corpo, pudesse estar procurando uma clínica desse porte
e que faltava isso em Belo Horizonte. Agora, independente de nutrição, o cardápio, entre aspas, aí, é muito grande lá, né? Nós temos estética, fala um pouquinho, relembrando nós aqui. Nós temos hoje dermatologia, cirurgia plástica, nutrologia, nutrição esportiva, nós temos massagens e também a parte de estética, né? E isso, uma coisa que me chamou a atenção é o naipe dos profissionais, né? Sim. São... Nós temos hoje uma dermatologia... Bem criterioso, né? Bem criterioso. Nós temos hoje um dermatologista que cuida da parte de tricologia, que ele trouxe da Unicamp, né? Um modelo novo para tratamento para o cabelo. Nós temos dermatologista, a doutora Marcela Matos, que tem curso em Harvard. Temos o doutor José Roberto, que é da área, junto com Vitor Sorrentino, Baracá, é da mesma, da Laí Ribeiro, né? Está trazendo essa novidade aí para Belo Horizonte. www.clinicabardot.com.br. Parabéns aí, você. Cadê a digníssima ali? Cadê? Tá ele, vem cá. Pode ser, esse aí que é? Esse aí já é um exemplar? Esse é um suco verde. Que já faz parte, né, do cardápio aí funcional, que faz parte, é um suco ótimo para desintoxicar. Para tudo. Agora eu quero fazer uma pergunta aqui que é uma provocação encomendada para você. Hoje vai ter o jantar, vai ter a harmonização e tudo. Pode tomar vinho? Claro. É permitido? É permitido, sim. Vinho também. Então vamos poder... Vamos poder aproveitar, principalmente o vinho orgânico, que é o que nós vamos servir, né? O vinho orgânico. Qual é a diferença, menina? Não, o vinho orgânico, ele é. É o vinho mesmo. Natural. Então, uma felicidade aqui. O champanhe também é? Não, champanhe não, é só o vinho. O vinho tem a uva, que é um poderoso antioxidante também, faz bem. Você cuida de quê na clínica? Eu fico na parte administrativa financeira. Coitada, né? Tem que tomar muito suco não orgânico, é? Né? Não tem? Mas tá de vender popa lá, né? Com certeza, graças a Deus. Fevereiro foi bom? Foi ótimo, janeiro também, que é um mês bom. Relativamente, né? Mas e tá te tratando... Direitinho hoje o dia internacional da mulher? Ah, já acordei hoje com um buquê de rosas. Hoje eu recebeu. Voltei da academia e já tinha um buquê de rosas. Amor é lindo. Dá beijinho, né? Dá beijinho, mas é. Ô, amor é lindo! Zé, ambiente descontraído, momento antes aqui de um papo, que você hoje vai, literalmente, independente pro Paulinho, que você vai falar como médico e... Como conhecedor da história, o que é comida funcional? Você me dizia aqui ainda há pouco que passa exatamente pelo pouco manuseio do homem. É por aí, mas de que forma você pode comer um alimento que não passa pelo manuseio do homem? Né? Independente de agrotóxico. O que vem a ser comida funcional? É moda também? Né? Comida funcional acaba que virou moda, né? Hoje em dia está influenciando muito as pessoas, influenciam a geração antiga e a nova geração, né? A geração atual hoje mesmo que está contribuindo pela influência, né? Essa moda fitness, essa moda saudável, vem vindo junto com o alimento funcional. Alimento funcional, Paulo, é aquele alimento que é desprovido de agrotóxico, de vacinas, de radicais livres, né? Um alimento que vai promover mais saúde, né? Uhum. Tem menos influência, sim, do homem, porque é um alimento que não tem contaminação. Exemplo. Hoje em dia a gente pode falar de nutrientes que são isolados, igual o ômega 3, né? Proveniente dos peixes, né? De águas frias, né? Principalmente salmão, sardinhas, né? E a gente pode falar de alimento, por exemplo, um brócolis. O brócolis, ele tem indol-3-carbinol. O indol-3-carbinol, ele inibe a mutação de um gene para o câncer. Uhum. Então, ele previne o câncer de mama na mulher. Mas se ele pegou, mas se ele passou por um agrotóxico, então dançou, ele não é mais funcional, então? Ele acaba perdendo um pouco do fator funcional. Não deixa de ser um alimento extremamente funcional, 100% funcional, vamos dizer assim, né? Se posso usar essa terminologia, mas ainda continua sendo um alimento funcional por ter o indol-3-carbinol. É claro. Mas qualquer alimento, qualquer fruta que é, então, é funcional, qualquer raiz que não tem um agrotóxico? Não necessariamente, né? A gente tem que ver os prós e os contras. Às vezes, por exemplo, o morango tem hoje cerca de 70% de agrotóxicos no seu cultivo. Então está excluído aí. Está excluído.
pode, apesar de ter nutrientes. Se a gente voltar o tempo lá para 1800 antigamente, então tudo era funcional, porque você não tinha o manuseio de agrotóxicos. O solo era rico em nutrientes. Ah, tem um solo, né? Também, hoje, o pH do solo. O pH do solo. Hoje tem bastante agrotóxicos, tem bastante hormônio, tem bastante vacina, né? Tem corante, tem conservante. Então o alimento acaba sendo mais prejudicial do que funcional. Tá. Agora me diz o seguinte, o que seria um fit? Porque o fit está na moda também, né? E qual o conceito de fit? O fit é aquele alimento que aumenta a performance esportiva. Além de emagrecer, ele vai aumentar a sua qualidade. Seu metabolismo, seus... A massa magra, é isso? A massa magra, a recuperação. Você condena de maneira em geral o fit, não? Não condeno. Não condena. Cada macaco no seu galho. Cada macaco no seu galho. A gente tem bons nutricionistas que sabem prescrever alimentos fitness, né? E com características funcionais que... prevalecem. Aqui para o cardápio específico, o que foi? Você fez um sacolão natural, é isso? A gente fez um sacolão natural. Aqui a gente tem um cardápio extremamente funcional. A gente usa nutrientes e antioxidantes aqui. A gente vai usar o blueberry, a gente vai usar a cúrcuma aqui do açafrão, que é um antioxidante poderosíssimo. A gente vai usar o aspargos, que também é outro antioxidante. Não é para emagrecer, é para estar em forma com comida natural. Não é para emagrecer, é para envelhecer sem sentir-se velho. Ok. Você acha que o Paulinho, se entrar nessa, vai melhorar aqui com 60? O Paulinho está cada dia melhor. De 7 meses para cá, quando te conheci na inauguração da clínica, você está cada vez melhor. Muito obrigado, depois da mão. Eu vou retribuir. Abração, parabéns aí, viu? Obrigadão, obrigadão. Tá lá, né? Você tá lá na clínica orientando para quem quiser. Tô lá orientando, a nossa nutricionista Fernanda também colaborou muito no cardápio. Parabéns aí. Abração. Obrigado. Tchau.